Ao fim do dia. Olha, já nem liguei. Cheguei a casa e comecei a ter comichão no pé. Primeiro fui para o hospital, mas depois fui lá com o colher de pau. Tive uma ideia. Começou-se a fumar uma pasta branca na colher. Bem, estava com sono e fui tentar.
Eu vou usar o chão aberto, mas espera meu chão aberto. Sério, a sua vida é ok? Olha, meu Deus, eu tô lá de cocô. Tá me tirando um pouco que eu não gosto de você. Mas tu ama, tu quer ver nele? Não, senhor, não se me engano. Vem. Já gosto, calma. Era aquilo que eu tinha feito meu, pra te passar aqui, pra te bater. Também eu vou. Eu acaba também por ser visto. Porque eu fiz isso. Então,